é só quem participa do seminário lá para entender, né, a situação toda. Logo que nós chegamos, nós deixamos, dois prédios que são feitas quando oração, atividades. Então, a gente dormia num dos prédios, nós dormíamos e fazíamos nossas atividades quando as cerimônias de libertação espiritual, mas no primeiro andar nós deixávamos nossa mala. No terceiro andar nós fazíamos muitas vezes nossas cerimônias de Tianyan. No quarto andar nós fazíamos, nós dormíamos. No quarto andar nós dormíamos. No quinto andar, quando havia muita gente, é onde nós íamos fazer essas cerimônias de libertação. E no sexto andar nós fazíamos o nosso Rondoki. Então, era subindo escada e descendo escada o dia inteiro. Aí para almoçar, para tomar o café, era no outro prédio, né, e tinha que descer uma ladeira e ir lá nesse, bem embaixo onde é o restaurante. Então lá você ia pelo menos 3 vezes no dia, que era o café da manhã, o almoço e o jantar. Isso com chuva, com neve, né, você tinha que estar fazendo essa via sacra o dia inteiro. Depois do almoço, a gente também subia até a montanha, onde nós passávamos pelas 6 árvores, que a Demonim, através de condições especiais, ela abençoou. Então tem a árvore do amor, tem a árvore da bênção, que fica lá no topo, né, do monte, onde a gente fazia oração. E isso era compromisso de todo seminarista, uma vez por dia, subir a montanha. Às vezes, as mulheres eram liberadas dessa missão, porque estava nevando, estava muito escorregadio, então a gente não ia, né? Mas também não tinha ninguém pegando no pé, né, de você fazer isso ou fazer aquilo, né? Apesar de ter câmaras filmando em todos os lugares, era mais para saber a questão de segurança, mas ninguém estava pegando no pé da pessoa que ia descansar e não ia fazer o rondoquê, ou não ia subir na montanha, ou não ia nas sessões de Tianyan, que é as sessões de libertação espiritual. Então, durante esse tempo todo, nós recebemos muita palavra, mas mais era a questão da gente estar, cada um em particular, estar tendo aquele contato com Deus. Então, estar revendo a sua vida, se arrependendo dos seus pecados, enfim, é um curso que cada um tem que passar.